Olá, bem-vindo ao canal Vida no Jardim. Eu sou Lúcia Borges, paisagista. Nesse episódio, vou falar da importância e funções do paisagismo. Enfim, você sabe o que é paisagismo? Paisagismo não é só fazer jardins. Não é só fazer o jardim ficar bonito. Não é só usar plantas esteticamente escolhidas para deixar o seu espaço ainda mais agradável. Paisagismo vai muito além disso. E uma definição é: paisagismo é a técnica artística de criar jardins com beleza e harmonia, sendo as plantas ornamentais os elementos vivos que concretizam tal criação. Paisagismo é ciência e arte. É ciência, pois ele está envolvido com agronomia, estudos de solo, adubações. Ele está envolvido com biologia, botânica, morfologia, o desenvolvimento das plantas. Ele está envolvido com a química, inclusive os adubos, as fórmulas NPK, tem tudo a ver com a química. Está envolvido com física, matemática e diversas outras profissões e ciências. Sem esses conhecimentos, sem esses conceitos, a gente não consegue fazer jardim. Mas ele não pode ser só ciência, ele tem que ser arte também, pois a gente trabalha a cor, o volume, a forma do jardim, levando em consideração a forma das plantas, levando em consideração todo o entorno que envolve o jardim. Uma das definições do paisagismo ou do jardim é que o jardim é a moldura da arquitetura e a gente tem que levar em consideração as construções e as funções para que esse jardim ele é criado. Sobre as funções do paisagismo, além de criar belas paisagens, as plantas e os jardins ajudam a melhorar a qualidade de vida, a qualidade ambiental, pois as plantas e os jardins purificam o ar que respiramos, absorvendo gases tóxicos e a poluição, tanto do ar, poeiras e resíduos, como também a poluição sonora, reduzindo os barulhos e ruídos. E isso, estando numa grande cidade, é fundamental para a qualidade de vida. O paisagismo visa proporcionar conforto e bem-estar às pessoas, pois cria área de convivência, tanto ambientes residenciais quanto ambientes públicos. Espaços paisagísticos aumentam a umidade do ar, diminuem os riscos de erosão do solo, pois as raízes das plantas vão ajudar a estruturar esse solo e reduzem também a temperatura ambiente, seja a sombra de uma árvore no meio da cidade, ou seja, um jardim vertical e uma varanda ensolarada, como também os ecotelhados, os telhados verdes. Eles reduzem bastante o uso de ar-condicionado em ambientes internos que estão envoltos desses jardins. A sombra de uma árvore é muito mais fresca do que a sombra de um toldo, por exemplo. O paisagismo hoje não lida só com as plantas ornamentais, mas também com as frutíferas, com as ervas, temperos, ou seja, ajuda a nos alimentar melhor. E fazer jardins, a gente pode interagir com todos esses tipos de planta. O paisagismo pode ser aplicado em diversos setores. Ambientes residenciais, como casas, apartamentos, varandas, ambientes internos e externos, como também ambientes comerciais, escritórios, salas e vários outros tipos de estabelecimentos comerciais. O paisagismo está cada vez sendo mais visado nos espaços urbanos, praças, parques, pocket parks, como também as vias urbanas, ruas, avenidas, estão cada vez mais sendo trabalhadas, envolvendo não só as plantas utilizadas, mas também os tipos de piso, o tipo de mobiliário e todos os outros benefícios que o paisagismo pode proporcionar. Além disso, o paisagismo está também nos ambientes rurais, sítios, fazendas, chácaras e até mesmo na recuperação de áreas degradadas. É muito importante escolher a espécie correta, é muito importante valorizar o espaço que a gente tem. E não necessariamente tem que ser a planta da moda, ou a planta que está em alta, ou aquela planta mais cara. Se faz belos projetos, projetos harmoniosos e que atendem todas essas funções com plantas nativas, com plantas adaptadas ao local. Basta quem projetar ter essa sensibilidade e levar em consideração diversos fatores. O projeto de paisagismo deve ser bem elaborado, bem pesquisado,
deve prever todas as etapas de implantação, manutenção e desenvolvimento das plantas, bem como formas alternativas de solução de problemas. Um paisagismo mal aplicado é tão problemático quanto a falta dele. Se você não estruturar bem uma jardineira para receber uma planta, ou às vezes não levar em consideração seu sistema radicular, uma grande planta, um arbusto mais generoso, uma trepadeira ou uma árvore instalada, por exemplo, numa varanda, num canteiro, pode entrar na tubulação e danificar o esgoto de um prédio inteiro. O peso de um jardim, varandas e coberturas deve ser calculado, como também a escolha de uma árvore na calçada. Assim, ao fazer o jardim, analisamos o espaço, tamanho desta área, o clima, a região, o tipo de solo e muito a função desse espaço. É um espaço de recreação, é um espaço contemplativo. Às vezes, em uma praça, a gente pode colocar a academia da cidade, estão sendo cada vez mais utilizadas, como também os playgrounds, os brinquedos da criança, um caminho para fazer caminhadas. E também deve ser levado em consideração o gosto do cliente, as necessidades deste cliente. Se for um ambiente residencial, a necessidade daquela família. Se for um ambiente público, a necessidade daquela comunidade. Enfim, projetar jardins é equilibrar de forma harmônica o vegetal, o local e o ser humano. Espero ter mostrado um pouquinho desse universo do paisagismo para você, para que você possa entender a função de um paisagista, que está sendo cada vez mais valorizada e requisitada. Existem diversos cursos técnicos de pós-graduação e diversas áreas que você pode fazer. É uma delícia trabalhar nessa área. É gratificante projetar o bem-estar das pessoas. Espero que você tenha gostado de conhecer um pouco mais deste universo do paisagismo. Caso tenha ficado com alguma dúvida, me pergunte, comente, curta o vídeo, isso é muito importante pra gente. Nos acompanhe nas outras redes sociais, os endereços estão aqui. Estamos sempre postando fotos de composições paisagísticas lá. E até a próxima!